Extra! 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 Um acontecimento inusitado parou a Praça da Bandeira ontem. Um homem beijou uma vítima de atropelamento no asfalto, também do sexo masculino. Não foi o primeiro beijo. Extra, extra! E nem foi a primeira vez. Novos fatos aparecem no caso do beijo no asfalto. Mais uma reportagem de Amado Ribeiro na página 4. Com exclusividade. Extra, extra! Jornal Última Hora. O beijo no asfalto foi crime. Mais uma reportagem de Amado Ribeiro na página 5. E deu no New York Times. Extra, extra! Eu tenho ciúmes de você! Você era o único homem que não podia casar com a minha filha! E agora você me traiu beijando um outro homem que não era eu, no asfalto! Eu vou te matar!